Fretilin la aceita tu debate por orçamentos de Estado em um rol recinhat o caráter urgência. Bancada Fretilin hato lamentação, né? Li husi conferência em prensa quarta semana, né? Relaciona ao proposto orçamento geral Estado tinan riuroro no resinhat, neve governo submete para Parlamento Nacional o de debate o caráter urgência. Tama considera a proposta refere la prensa requisitos regimentais, neve maquija. Duir artigo 97, regimento Parlamento Nacional, kata orçamento quando tama e Parlamento Nacional o caráter urgência, presidente do Parlamento tem que baixar aqueles barra comissão finanças de pública, atuá-lo nínia caráter, discussão caráter urgência dentro de 24 horas. Mas bem, na realidade, cata, de 23, senhora ministra de finanças, com a equipa lori tinha orçamento mai, mas lá baixa direita barra comissão, e dia 24, moço fala audiência e de ho, senhor primeiro-ministro, mai e presidente do parlamento, autorizá-lo calendarização para debate orçamento geral do Estado. Tuir amine hare kata Parlamento Nacional e Comissão da Finanças Públicas mas errado calendário Bahia discussão orçamento de mesma tama tuir regimento Parlamento Nacional mas bem de facto kata iha dia 24 senhora presidente Simo e baixa Bahia Comissão Finanças Públicas mas bancada Fretilin deputado Gototo la reta documentos de mesma senhora presidente Parlamento baixa Bahia a comissão C no moço cara deputado e até torre sexta locrai tu conhece mas a missa cima documentos né Hatamba questão né presidente e comissão C Parlamento Nacional ne betrata assunto finanças públicas se religia Ferreiro Santos ateten proposta refere la contra lei tamba la liu horas ronu resenhat lá hava no ine sala tamba sir haruka hier sexta-feira tamba mesa simu hier dia 23 haruka mai comissão ne kan la liu 24 horas depois comissão mos ami ha prova ami simu hier sexta-feira lorai segunda da der sang ne tamba ite la bela conta sábado domingo tamba lei ni dia di utis lorong serviço hari kerja ne bek si simu hier sexta lorai sábado domingo tamba bela conceder segunda ta prova ne la contra lei da ne 24 horas haruka sira conta di dia ta horas ne Nel regimento, regimento Parlamento Nacional, artigo 97.3, cuia claro con a badana. Antes ne lorong ronu resinto lu fula novembro ne, governo apresenta una proposta lei orsamento geral staru tinang riu ronu resinghat, ho montante bilion ida pontu sianu resin lima, ba Parlamento Nacional, no ia segunda ne, Parlamento Nacional consegue aprova una pedido urgensia refere, debe pasa ho votu a favor tolu resinsia kontra rua nulu no abstensa rua. Adriano Verdial, Jaime dos Santos, Ziemen.